A nova caixa do CSGO, chamada aí de Sonhos e Pesadelos, foi lançada e eu já descobri um easter egg aqui. Uma dessas skins tem algo especial em relação ao float dela. E o mais legal é que envolve aí skin de M4A1S e eu gosto da M4A1S porque ela tá bem bufada, né? Tá muito top no competitivo. Então a Valve foi muito esperta em aplicar um easter egg exatamente na skin da arma que mais tá sendo utilizada aí pelo CT. A gente tá olhando aqui a M4A1S Night Terror. Essa daqui no caso seria uma Factor New, né? Vou dar inspecionada na Night Terror com o menor float até agora, que é aí uma 0.003, mas a princípio eu não achei essa skin tão bonita. Tipo assim, eu gostei dos detalhes vermelhos, né? Eu achei que isso ficou muito bom realmente, mas eu fiquei realmente pensando, será que era só isso que a Valve tava preparando pra essa caixa em relação a M4A1S? Não teve nenhuma AWP, só teve AK, M4A1S e acabou. Mas aí eu descobri que tem um easter egg por trás dessa skin aqui. Keydrop, o site para você abrir caixas e ganhar skins de CSGO. Acesse agora com o link da descrição e receba 5% de bônus no seu depósito com meu código. De acordo com o float dela, a cor vai mudando, pessoal. Ela vai deixando de ficar cinza e vai criando uma certa cor. Essa daqui é uma Field Tested. Vou achar uma aqui com float um pouquinho maior, um pouquinho mais desgastada. Olha só, aqui já tem um exemplo bacana. Float .37, ela já se transforma. E vindo aqui pro final da lista, vamos ver já a mais desgastada de todas. Float .699, que é o máximo que dá pra pegar. Olha como que essa skin se transforma, mano. Eu não sei se vocês perceberam, mano. Mas eu vou mostrar aqui pra vocês, pera aí. Olha como que a cor vai mudando de Factor New pra Battle Scarred. Manos, fica sensacional a nova cor aqui da M4A1S quando ela atinge o desgaste máximo. E detalhe, o restante da arte praticamente não muda, não tá parecendo desgastada. O que me vem na cabeça é que com certeza a Battle Scarred vai acabar custando mais do que a Factor New. Agora vamos comparar dentro do jogo aqui, bem no detalhe, fazendo uma transição da Factor New pra Battle Scarred pra gente ver exatamente o que é que muda. Dá pra ver realmente que a skin se transforma, tá ligado? Fica bem mais legal. E agora eu tô ainda mais interessado em ter essa M4A1S aqui no inventário, mano. Eu acho que ela combinou demais com o tema da caixa, né? Sem dúvidas. Cara, com float alto fica muito mais louca, não é possível. Dá pra ver que ela em Factor New é cinza mesmo, né? Na maioria das partes meio sem graça. E aí aqui assim parece que ela vira rosa. Muito louca, mano. Eu não sei se tem mais algum easter egg escondido aqui nessa skin, eu tô achando que tem, velho. Eu não tenho certeza o que que é isso daqui, mas me parece que tem mais algum easter egg aqui nessa arma. Deixa eu dar uma recarregada. Ó, tem alguma coisa escrito no pente também, mano. Ah, tá, já entendi. Aqui tá escrito Fearless, que significa sem medo. Bom, legal. Eu fico muito louco quando eu vejo algum easter egg em uma skin nova do CS. E eu vou atrás das outras skins também. Descobrir se tem alguma coisa aí diferente, tá? Eu sei que tem algumas outras escritas aqui, mas eu não tô conseguindo entender, mano. Acho que tá escrito Pain, que é dor. Parece que tá escrito... Nossa, eu não consegui. Ah, Insônia também tá escrito. E aqui na direita, no estoque da arma, tá escrito Never Sleep, né? Ou seja, nunca durma. Tem também umas setas pra lá e pra cá. Muito irado, mano. Muito irado esse M4A1S. Tem mais uma escrita aqui, tá escrito... Eu acho que é neon, velho. Não, não sei o que, que tá escrito. Acho que tá escrito agonia em inglês. É, tá escrito agonia. Nossa, tem mais uma parada aqui, hein, mano. Tá escrito aqui I see you. Ou seja, eu te vejo. Visões. Mano, o cara mandou muito, velho. O cara mandou muito mesmo, galera. Enfim, ficou insana. Eu vou tentar comprar uma dessa aqui na condição Battle Scarred. Acho que vale a pena ter aí no inventário pra jogar um pouco do CS. Se vocês curtiram aí esse easter egg, não esquece de dar um like e compartilha esse vídeo com algum amigo seu que também gosta de CS, fechou? A gente se vê no próximo vídeo. Um abraço, falou!